Rapaziada, mais um vídeo se iniciando. Manda um salve, Laerte. Salve! Estamos aí na Academia dos Deuses. Estou aqui hoje com um convidado especial, meu amigo Maico. Manda um salve pra galera, Maico. Salve, rapaziada. Vamos fazer um treininho hoje de bíceps e tríceps. Vamos ver se o Paulão vai aguentar, né? Vamos aguentar aí, né, cara? Esse atleta aí, bodybuilder aí. Devagarinho, né? Vamos ver o que, que vai dar, né? Fazia tempo que eu não te via também, né? Fazia um tempão, né, cara? Tava com saudade. É isso aí, mano. Ficou meio business esse negócio, tava com saudade. Mas a amizade quando é verdadeira é assim mesmo, né? Não, irmão. Mas vamos fazer assim, vamos fazer aquele treinão pra gente matar aqueles velhos tempos lá da academia. Demorou. Central. Vamos lá, galera. Central Fitness Raiz, né, pai? É. Marcha. I've been fucking hoes and popping pills, man, I feel it's like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on a OC and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go crack on top down. Said that we blowin' smoke, GS me light a fire like I'm on summer. Fit the full on stage, trolling me my fucking show in a cop car. She was legendary through a TV out the window of the montage. Cut me on the table like a bone, don't give a damn. Dude, your girlfriend is a whip, but she's trying to get in. Say you know where the band. Hey, now she acting out of pocket, try to grab her from my pants. I'm a bitch in my trailer, say she ain't got a man. I'm the young body fan. Maico aí tá voltando aí, pesado. Só bora, né, Laerte? Vamos bater os 10k até final do ano aí, hein? Anota. Anota, pai. Missão dada, missão cumprida. Always asking where the coke at. Living like a rockstar. Smash out on a cuff car. Sweeter than a pop tart. You know you are not hard. I don't make a hot shot. Maybe it's a trap card. Living like a rockstar. Living like a rockstar.
got that gas and they always be smoking like a rockstar. Fucking with me, call up on OC and show up and then they shut down. When my homies pull up on your block, they make that thing go ratatata.